sabendo de tudo, né, Isabel? Ninguém queria que fosse desse jeito, Isabel. A gente tá do seu lado, viu, Belzita? Ela tá esquisita. Ela foi indiferente comigo. Se coloca no lugar dela, Edgar. O mundo acabou de desabar na cabeça da Isabel. Alfredo, você fica parado com o carro aqui, que é pra que a gente não tenha que andar depois, viu? Olha lá, a porta tá aberta. Então vamos nessa, logo. Reginaldo, mas a mulher dele, mais Plínio aqui. Gente, aquele carro é de Dirceu de Castro. Ixi. Nossa, todos aqui? Pelo visto, a cidade toda já sabia quem é Lindalva. Quem foi que chamou essa gente toda aqui? Outra leva de flagelados. Eles ficaram sabendo, quiseram vir, minha mãe. É bom mesmo que você fique junto dos seus numa hora dessa, Lucas. É ela, né? Lindalva. O nome dela agora é Isabel, Naldo. Isabel, esse é o Reginaldo, esse aqui é o Plínio, nossos irmãos. Ah, e essa aqui é a Viviane, mulher do Reginaldo. Muito prazer, Lindalva. Eu sou Viviane Ferreira da Silva, sua cunhada. Oi, sou seu irmão, caçula. Você reconheceria ela, Naldo? Noto. É, gente, vocês dão licença um instante. A Isabel tá meio zonza, eu vou roubar ela só um instantinho, vem? Se não for por mais 25 anos. Então é essa daí. É ela, sim. Desculpa, Isabel. Desculpa, não era pra ter sido desse jeito. As coisas se precipitaram. Desculpa pela invasão toda. O que foi que a Nazaré te contou? Dia. Eu desde preciso... quando você sabe dessa história, Edgar? Ah, um tempo. Quanto tempo? Uns dias, uma semana, um mês, não sei. E você, Cláudia? Eu comecei a desconfiar de que você não era filha da Nazaré nem do papai. E aí eu fui investigando e descobri várias coisas. Aí eu vi que você podia ser a filha da Maria do Carmo. Procurei o Dirceu, que era namorado dela, e foi assim que eu conheci ele. E nós dois juntos descobrimos que você era Lindalva, como tem tudo pra do Carmo. Quer dizer, pra Maria. Você, Viriato. O Edgar e eu soubemos no mesmo dia. Minha mãe me contou e pediu que eu fosse contar pra ele. Leandro? Quando eu comecei a namorar a Cláudia, eu vi aquela foto na Nazaré e reconheci. Ela te roubou dos meus braços, Isabel. E você? Eu desconfiava, mas sabia mesmo. Eu só soube hoje. Todo mundo sabia. Mas em vez de me contar, vocês preferiram ficar fingindo, me enganando, me fazendo de boba. Esse tempo todo, uma conspiração pelas minhas costas. Todo mundo sabia, mas ninguém teve a decência de me contar. Porque eu pedi. Eu pedi, minha filha. Eu praticamente implorei que eles fizessem isso. Me desculpa. Eu achava que a gente tinha que se conhecer melhor até você descobrir que eu era sua mãe verdadeira. Meu Deus, eu queria ter lhe contado a verdade. Era eu. Mas o destino não quis que fosse assim. Mas graças a Deus, finalmente eu a encontrei. E a verdade prevaleceu. Eu lhe procurei tanto, minha filha, tanto. Esgotada. Eu preciso ficar sozinha pra pensar um pouco nisso. Não, espere! Espere. Eu preciso falar com você. Há mais de 20 anos que eu espero por esse momento. Eu preciso falar com você. Não tenho condição de ouvir mais nada. Amanhã a gente conversa. Isabel! Amanhã onde? No restaurante? Não sei. Aqui em casa, talvez. Isabel, e quanto à sua falsa mãe? Ela cometeu vários crimes. Eu acho que nós devemos ir à polícia agora pra denunciá-la. Enquanto eu não falar com cada um de vocês, ninguém vai fazer nada contra ela. Ouviram? Isabel. Espera, Lindinha. Me escuta.